Amor, eu andei pensando aqui, será que ultimamente nós andamos brigando muito, né? Pois aí é. Eu andei pensando, será que se nós colocássemos uma pessoa a mais no nosso relacionamento, sei lá, alguma coisa do tipo, pra apimentar mais as coisas? O que que você acha? Mas só se quiser também, né? Ideia. Ah, eu não sei, amor, eu tô bem indeciso ainda. Amor, eu tô falando isso, eu não quero que você fique chateado ou bravo, alguma coisa do tipo. Dá um tempo então pra mim pensar. Pode ser? Mas não fica triste, talvez. Tipo.